Que deu, meu rapaz? Olha o que vem vindo ali, um boneco que anda sozinho sem cordéis, percebeu? Ah, acho que estou sentindo o cheiro de dinheiro no ar. Acertou. Stromboli, o dono do teatro de marionetes, vai nos pagar um bom dinheiro por esse boneco que anda sem fios. Vamos dar as falas com ele. O cavalheiro será, por acaso, algum príncipe disfarçado? Não, eu não sou o príncipe. Sou apenas um boneco de madeira e eu estou indo para a escola. Escola? Essa não. Um talento como você ir à escola? O teatro é o lugar para o seu talento. Pode tornar-se um ator famoso. Ei, Pinóquio! Espere por sua consciência. Agora eu não posso. Eu vou ser ator. Por quê? Por que não foi à escola? Estava indo à escola. Eu mal encontrei um monstro. Não,